Passei no Poço do Brito, trazendo um somzão pra gente curtir aí, ó, rapa de Amparo, Théo e Alcione, primeira vez, show! Aí vem o Alegre, seu cunhado de pedreira. Toca reto, toca reto. Aí rodou. Agora nós já vai. Agora nós já vai acompanhar. Aê, Marcelão! Bora, galera! Ruim! Um bom dia a todos! Oh,